aconteceu, Léo? Meu Deus! Nossa! O que você fez nesse joelho, meu amigo? Cara, é sério, pior que tá doendo muito. Dá na perna dele, Zé. Meu Deus, dói isso aí, bicho. Socorro, Dani. Mano, o que aconteceu? Eu preciso ser rei do gado agora, Dani. Eu preciso ser rei do gado. Ah, você precisa? Nossa, olha o joelhão. Ah, para de ser frouxo. Esse joelho, meu Deus, aqui é o da cirurgia. Tá doendo? Não é. É da cirurgia? É de verdade? É de verdade. Ele bateu aqui, ó. Sério? Aham. Eu não fui ali, que eu bati, Vou falar pra você aquela farpa ali, doutor Henry. Tipo, foi ali que ele bateu. Olha o tamanho da farpa que tem ali, Léo. Olha isso. Olha só, Zé. Entra na piscina. Eu quero a do seu vídeo, Thiago. Entra na piscina. Eu quero 80% do seu vídeo, já disse. Ele se machucou. Ele quer mais a bicicleta. Ele se for no seu vídeo, mano. Se você passar, eu te dou. Mano, eu quero tacar aquela satanha bicicleta na... Quer que eu jogue você? Gente do céu. Pô, você é mancada. Olha, eu vou falar pra vocês a dor que eu tô sentindo. Não, mas tá, não, é. Não, deixa eu dar uma analisada. É que... O Bruno que tá com o joelho machucado, ele sabe o que tá acontecendo, né, Bruno? Machucou. É, mete lá. Dois beijinhos da mamãe. Não, beijinho. Não, mas é sério. Olha aqui, gente. Sério, meu. Olha na hora que dobra ela. Nossa, pra você ver. Que dobra. Ó, meu olha Deus, aqui. Sim. Abriu um buraco, mano. Ai, tá um buraco. Ah, tamo 10 mosquitos. Vai ter que dar ponto. Vai ter que dar ponto, Léo. Tem que dar ponto aqui na minha orelha, assim, ó. Nossa, olha a orelha aqui. Ai, tamo nos pontos. Mano, tem primeiro socorro. Cadê o primeiro socorro? Tem na casa do caseiro. Tem primeiro socorro, velho. Quer? Vai lá, Bruno. Valeu, pai. Eu já tô machucado também. Calma aí. Mano, aqui, na hora que eu caio, o Bruno já me passou a mão dele. Olha o primeiro socorro. Eu não consegui colocar o pé lá, no chão. O primeiro socorro. Só melhor. Vem cá, Léo. Primeiro socorro. Ai, Bruno, pelo da f***. Tardeno. Tricloro. Tricloro, verdade. Nossa senhora. Nossa. Aí, viado. Nossa, Bruno. Nossa. Socorro. Nossa senhora. Aqui tava duvidando Cê que era é doido, falso, né? Achei que era brincadeira. Que brincadeira não, Zé. Mano, na hora que eu caí ali, editor, coloca na parte que eu caí de verdade. Já vai errar, tábua. Ai, meu Deus do céu. Meu joelho! Bateu? Não, onde? Ah, eu aqui! Você bateu? Ai! Deixa eu ver se eu acho. Conta, como que o YouTube não bloqueia no teu cara? O meu já tinha caído. Cara. Como? O YouTube sabe, já me dá strike direto, já. Ele já tá sabendo que eu sou assim. Ah, do céu, Léo. Mano, olha mano, na moral. Pô, vai pro hospital. Vai lá, vai sair, mano. Chama, rapaziada, é o seguinte. Hoje eu quero mostrar pra vocês como funciona o site da Blaze. E se você é maior de 18 anos, vem comigo, que eu te ensino no caminho, mano. Primeiro você vai entrar nesse primeiro link na descrição do vídeo. E também, mano, já vai usar meu código, que é Leo2022, pra você ganhar um bônus de boas-vindas de até R$1.000. Você pode ganhar até R$1.000 de bônus e também 40 rodadas grátis só usando meu bônus. Então tá aparecendo aqui na tela. Então bora lá jogar. Tô com 7.222 na minha banca. Acabei de jogar aqui na Blaze, acabei de ganhar. E mano, tô com um dinheirão, papai. E hoje eu vou apostar forte. Clicou aqui em depositar. O seu depósito é feito pelo Pix. Já cai direto aqui na sua banca pra você já começar a jogar. Lembrando que o depósito mínimo é de 20. Demorou, rapaziada? Hoje a gente vai jogar aqui o Crash 1. Aqui na quantia, você vai colocar o valor que você deseja jogar. Fechou? Mano, pode ser o valor que você quiser. Eu vou colocar R$2.000 porque minha banca tá muito alta. Fechou? Comecei aqui o jogo. Joguei, não sei como faz. Seguinte, tá vendo esse gráfico subindo? Quanto mais esse gráfico sobe, mais multiplica a sua grana que você colocou aqui, ó, na quantia, beleza? Então, se ele subiu aqui, ó, 4x, 5x, 6x, você pode retirar, beleza? Só que se o jogo cracha, e ficar esse vermelho aqui, ó, crashou, você perde se você não tiver retirado ainda, beleza? Então bora jogar. Então bora lá, meu parceiro, já começou aqui o jogo, meu dinheiro já tá multiplicando. Mano, quanto mais sobe, mais multiplica. Já tô com 3 mil aqui na minha banca. Se eu clicar aqui em retirar, eu já retiro na hora. Só que eu quero mais, mano. Já tá 2x, eu quero mais. Mano, 4.500, 5 mil reais agora, rapaziada. Eu quero 3x, bora. Bora, 3x, 6 mil. Sim, rapaziada, eu ganhei R$6.400 agora ao vivo com vocês, mano. 9.822 tá na minha banca. E, mano, o jogo tá subindo demais. Olha isso, se eu tivesse continuado, eu ia ganhar muito mais. Todo mundo aqui, ó, obtendo seus lucros. Todo mundo jogando bem. Olha isso aqui, todo mundo teve lucro. Subiu pra 11x, 12x. Mano, esse jogo aqui tava sensacional.
Você tá doido, Zé? Mano, e pra você retirar seu dinheiro que você acabou de ganhar, assim como eu, é só você clicar aqui, ó, em sacar. E o saque é feito pelo Pix. Então seu dinheiro já cai direto na sua conta rápido demais. Os saques aqui da Blaze, mano, são os mais rápidos que existe, demorou? Então, mano, tá esperando o quê? Vem pra Blaze. Aqui também tem um suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender caso você tenha alguma dúvida de saque, de jogo, você não sabe fazer alguma coisa, o suporte tá aqui pra te ajudar, entendeu? Então essa aqui é a Blaze. Vem com nós, mano, porque a Blaze é a melhor plataforma que tá tendo. Bora! Eu vou tomar banho. Hospital, gente, vai ver quem dá ponto. De verdade mesmo, eu passei aqui, ó. Mano, por pouco que eu não bato a cara naquela quina ali, e eu bati muito o joelho. Eu vou tomar um banho agora, porque eu não tô aguentando. Você não viu caindo, né? Eu vi, eu tava aqui. Tô parecendo um peixe. Você vai no hospital comigo hoje? Também. Vai, eu vou. Esse quartinho? Eu vou lá ver se dá ponto. Tá louco? Eu vou lá lavar. Se eu voltar e tiver que dar, ó. Viado, rasgou. Ih, rapaz, tá louco, isso não tem nada. Esse é o joelho que tá do da cirurgia. Deixa eu mostrar pra você onde foi que eu fiz agora mesmo, que eu não precisei. Ah, aqui, foi aqui, ó. Nossa. Agora sim, também, na bicicleta? Mas o que acontece? Eu não sinto mais. Não dói, sua mais. Perna aí é podre. Eu não consigo andar, velho. Ó, você vê que não é mentira, ó. Pegou a coroa em cima, ó. Tá. Ó, seu cu. Ai, que nojo. Agora eu vi. Saiu metade da. Lá. Aí, vamos já no hospital junto. Olha lá. Eu não sou homem, tá louco? Não, o seu tá. Vamos no hospital hoje, Gigo, o Gigo tá igual eu, ó. Ei, o seu tá dando que você bateu. Eu bati, mano. Você fez o quê? Você raspou ou bateu? Bati também. Bateu? Furou? Não. Mas aqui, ó. Pegou aqui, ó. Nossa, precisava tanto. Ah, tá doendo, hein, viado. Tá dando? Piso. Dói. Senti o. Nossa. Ai, tá doendo. Vou lá. Três se machucou. Nossa, no Thiago. Nossa, toma no zóio, mano. Aí eu não vou mais aparecer pra dividir o Thiago com não, viado. Mano, ainda bem que o Bruno me emprestou essa muleta. Não tô conseguindo colocar o pé no chão. Ai, que dor que eu tô. Galera, eu vou tomar um banho aqui e... Você tá me vendo pelado? Hã? Mentira, rapaziada. Tô de roupa já. Vocês pensaram que eu tava pelado, né? Ah, você viu a toalha voando. Você viu a toalha voando e falou: vixe, Maria. Louco, o que tá acontecendo? Rapaz, já tô de roupa. Ai, galerinha. Mano, eu vou mostrar pra vocês. Mano, é um bagulho desse tamanho, só que tá fundo. Ele chegou lá no ossinho, tomei um osso branco, sabe? Ó, vocês tão vendo? Rapaz do céu, eu acabei de tomar banho e não para de sangrar nunca. Deixa eu passar isso aqui. Ai. Ui, mano, acho que eu vou ter que... Eita, o bagulho foi uma perereca. Olha o tamanho do bagulho. Rasgou, foi tudo. Nossa, vai ter que dar ponto isso aqui, certeza. O outro chinelo ficou lá na piscina ainda. Ai, mano, eu vou ficar de muleta aqui, tá doendo meu joelho. Esse joelho aqui, rapaziada, é o joelho que eu fiz a cirurgia, mano, do ligamento e menisco, tá ligado? Eu rompi o ligamento desse joelho já. E aí, mano, tá doendo muito, tá ligado? Muito, muito, muito. Tipo assim, a batida, o cortezinho nem é nada. Eu nem ligo pra dar ponto, eu nem ligo, tipo assim, de ter batido ali, rasgado a perna. Mas eu não ligo, ali é só sangue. E o rasgo. O que eu tô ligando é que eu não tô conseguindo colocar o pé no chão, mano. Tá doendo pra preula. Aí tá ruim de pisar. Ô Pedro, acho que o meu chinelo tá ali na piscina, você não pega não? Não tá aí não? Aí ó, tá lá ainda. Você pega lá pra mim? Agora eu vou ficar dengoso, vou ficar pedindo as coisas. Tô machucado, galera. Ah. Se me acerta, eu te bato. Essa muleta. Ai, mano, que bosta. Adriano! Adianta aí? Não. Eu te adianto, pegou lá no hospital? Já, olha o tamanho do rasgo que fez. E não é nem pelo rasgo que eu tô mostrando, é porque tá doendo de verdade. O doer, eu até compreendo internamente, porque bateu. Bateu e raladinha. Raladinha, eu falei, mano, olha o rasgo que tá. É ponto, ó.
Poxa, você tá louco, vai tomar uma anestesia daí pra p***. Prefiro ficar com sarado que tomar uma anestesia no joelho. Viado, mas olha, é porque eu tenho, sabe o que? Cirurgia no joelho. Então, por isso tá doendo. Ligamento e menisco. Nossa. Ministro de ligamento? Ministro de ligamento. Não, eu não vou mentir pra você, a batida é ruim. Tipo assim, eu coloco a parte que eu saio da piscina e fico lá no chão, lá no quarto. Eu acho que o Thiago não gravou muito, porque ele pensou que eu até gravei um pouquinho. Na verdade, você bateu a hora que você quer, você caiu em cima da tábua. Ah, a choradeira. Você queria passar aquele dia. Chorão! Você pensou que eu tava brincando? Não, mas eu falei assim, nossa, eu já machuquei assim. Nada, tá? Não, tipo, doeu muito. Eu, no começo eu pensei que não tinha doído. Eu falei, nossa, doeu pra cacete. Aí eu saí com a bicicleta. Agora o céu esfriou? Aí, na hora que eu saí, aí eu falei assim, é porque você só sente mais dor quando você vê a cagada que você fez. Aí, mano, a calça tava por cima. Eu tirei a calça, eu vi que tava tipo assim, um taio aberto. Eu falei, ah, entendi, porque tá doendo bastante. É porque já não tá aí na minha perna. É, tá doendo muito. Aí eu falei, não, bati forte mesmo, vamos tá abrindo. Mas o que você quer? Você tá zoando só? Você tá zoando comigo, né? Ah, eu acho que de noite eu vou lá na... Então... Lá no hospital. Mas no hospital, de... É. Cadê o parceiro? Hã? Ai. Nossa, falei parceiro, ele fingiu de sonso, parceiro, né? Parceiro pra quê? Mas aí? Tem parceiro pra você aí, não. De noite eu vou no hospital e se o rei do gado me levar, eu vou fazer drama. Verdade, fazer um drama. Renato, socorro. Vixe, se fosse o Renato, ele tava largado aí no chão. Renato, eu preciso de um rocha. Olha lá, ele também, que foi o machucado. Eu preciso de um rocha. Calma, isso, se dá o pé aqui. Ah, tava no chinelo, valeu. Filho da p***. Deixa eu buscar esse chinelo, viado. Ô, viado, sai daí que também... Tô lembrando agora, viado! Nossa, ligeiro! Ah, viado. Não tem proposta nenhuma nessa casa, viu? Não sei nem porque eu vendo essa fazenda. Só me lasco toda vez que eu vim. Ah, eu vou ficar por aqui, aí depois que o Nadano chegar, eu vou falar pra me levar no hospital.